torta de frango no liquidificador, a sua família vai adorar. Em uma panela, vou adicionar uma colher de sopa de manteiga e deixar derreter completamente. Assim que a manteiga derreter, vou adicionar uma cebola picada, 3 dentes de alho picados, uma pitada de sal. E vou fritar bem esses ingredientes. Depois vou adicionar um peito de frango já cozido e temperado só com sal. E vou colocar uma colher de pimenta do reino, uma colher de sal. E vou misturar muito bem. Continuando, vou colocar meia xícara de molho de tomate, um tomate picado, meia xícara de milho verde, meia xícara de cheiro verde. E vou misturar muito bem esses ingredientes. Gostaria de saber de qual cidade ou país você está assistindo essa receita e agradecer a todos que acompanham nossos vídeos. Fico feliz que estejam gostando das nossas receitas. Vou reservar o nosso recheio. Agora, no liquidificador, vou adicionar 3 ovos, uma xícara de óleo, 3 xícaras de leite, uma colher de chá de sal e misturar bem no liquidificador. Depois, vou acrescentando 2 xícaras de farinha de trigo aos poucos, para não forçar tanto o liquidificador. Por fim, vou adicionar uma colher de sopa de fermento em pó e misturar bem com a colher. Vou colocar a metade da massa na forma. Depois, vou colocando o recheio aos poucos. Faça essa receita de torta de frango em casa. E depois volte aqui para me contar como ficou. Tenho certeza que vai ficar uma delícia, e todos vão adorar! Vou adicionar a outra metade da massa sobre o recheio e espalhar bem. Vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por 40 minutos. E nossa receita de torta de frango está pronta! Olha que delícia que ficou! Agora é só acordar um pedaço e aproveitar! Espero que vocês tenham gostado dessa receita! Muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!